Pai! Aqui! Distribuição Califórnia Filmes. Presa. Versão brasileira. Wood Video, São Paulo. Como é que eu vou voltar? Ele já sabe que fomos pra cama. Ele me fez sentir culpado por você estar comigo. É bom limpar isso. Essa porcaria gruda em tudo. Não quer contar pra eles antes de ir embora? Eu não quero que pensem que é por causa disso. E não é? O que seu pai tá fazendo lá no carro da sua mãe? Sim. Claro que não. Não é problema meu se ela está internada. Quero ela no serviço segunda-feira. Isso. Marie. Com exceção da Claire, ninguém mais sabe. Não se preocupe. Não vou contar pro seu pai quem você é de verdade. De dar logo um jeito nisso, assim não dá. Não há nada que se possa fazer. Se vazar para a imprensa... Isso é do seu interesse, você sabe disso. Vamos entrar, o Nathan está na janela nos olhando. Ela não pode fazer nada, essas terras são nossas. Fica tranquilo, ninguém vai expulsar a gente daqui. É bom mesmo, ela não sabe com quem está mexendo. Olha só, dá uma olhada nisso. Um bicho desses pesa mais de 250 quilos. E fui eu quem caçou. Recorde regional, 217 quilos, Sr. Eric Lemans. E agora? Vamos arrumar a cerca? Não, não. Antes vamos até o chalé. Depois vamos dar uma passada pelo lago. Entenda uma coisa, Davi. Sou um caçador tarimbado, tá? Você vai usar isso aí mesmo? O Nathan vem junto?
Dartan, você não gostaria de ir caçar um pouco antes de voltar para a capital? Não, acho que não. Ela está lá te esperando. Ai, meu Deus. Vai, atende. Alô? Não. Já foi resolvido. Que documentos eram aqueles? Não vou permitir caça por aqui. Como pretendem impedir? As terras são nossas. Vão destruir meu projeto de recuperação. Isso se o que aconteceu hoje não o fizer. Se isso vazar. O que vai fazer? Vou com vocês. É melhor cuidar da sua fabriquinha. Não se meta nos nossos assuntos. A minha fabriquinha te sustenta. Ei, o que vai fazer, hein? O Nicholas está certo. Vamos precisar de ajuda para caçar essa fera. Preciso de mais 6 meses. Faz 4 anos que você diz isso. Mas será possível? A gente nunca consegue fazer nada sem vocês brigarem. E o nosso bebê? O que é que vocês ganham com isso, é? Tudo bem. Mas eu não sei. Dirijo. No meu carro, ah, só eu ponho a mão. Ele tá sempre com esse emprego no laboratório. Ah, não quero nem saber. Pode parar. Depois podemos cuidar disso. Eu só não gosto de te ver assim. Tá bom, pode dirigir então. Essa lata velha. Será que seu pai sabe o que ele está nos pedindo? Será que ele faz ideia do que isso significa para nós? Nem sei o que dizer. Eric, aquele convite ainda está de pé? É claro. O que vai fazer? Já que você não fala, eu falo com seu pai. Te proíbo de fazer isso. Sabe por que eu pedi transferência? Porque eu me enchi da tua família, tá bom? E do teu império dos defensivos agrícolas. Eu fiquei todos esses anos deixando ele te manipular, mas agora acabou. Nathan! Nathan! Logo! Nathan! Se ainda não resolveu o que vai, é melhor ficar em casa. Deixa ele em paz, Davi. Que bom que você resolveu vir. Thank you.
Propriedade particular. Entrada proibida. Ótimo. Agora vamos olhar as outras. Quer ajuda? Não me distraia. Então se vira. Pra que brigar com essa porcaria? Nunca usou isso? Quando funcionava, eu usava assim. Quando foi a última vez que veio aqui? Pouco antes da tua mãe morrer. Entendeu, maninho? Não dá uma dentro. Sai daí. Oh, que droga! Abre, desgraçado! Que porcaria, miserável! Que droga! Ah, não acredito nisso! Ai. Oh, porcaria! Mas que droga! Quer ajuda, pai? Não precisa, pode deixar. É, parece que as armas estão boas. Obrigado, pai. Uhum. Pai, não vamos fazer muita coisa com um calibrezinho desses. O caçador é que faz o estrago e não o calibre. Vamos deixar os celulares aqui. Não quero nenhuma encheção de saco lá da fábrica. Pode levar o seu desligado. Bota isso aqui. Pra você evitar tomar um tiro. Achei que usavam camuflagem pra caçar. Não pra caçar javali. Quase não enxergam. Toma, vai precisar disso também. Tem que soltar a trava do percursor antes de recarregar. Seria mais fácil se não fosse canhoto, né? Pai, era bom você falar com o Davi, ele quer ir na frente sozinho. Ô, Davi, seu olho grande. Não dá pra esperar, não, né? Tá bem? Tô bem, tô bem. Presta atenção na trilha. Ela te falou que documentos eram aqueles? Que? A Claire te falou o que tinha na pasta? Não era nada demais. Estudos de mercado, lançamentos de produtos dos concorrentes. Ela só tem 6 meses para criar uma nova fórmula. É a honra da família. É o império que está em jogo. Não posso deixar ela ir agora. Nada a ver com você, entende? Só não é o momento certo. Ela está grávida. Hoje cedo estávamos escolhendo nomes para o bebê.
Portanto, vocês não têm opção de adiar isso. Como eu disse, agora não é o momento. Isso é bobagem. Os negócios nunca estiveram tão bem como agora. Não é isso que você vive repetindo por aí? Hã? Seu pai já sabe? Contou pra ele sobre o seu negocinho familiar? Hã? Como justificar que a Claire já estava... Presta atenção, idiota. Sabe com quem você está mexendo? Se contar qualquer coisa pro meu pai, qualquer coisa... Eu quero que se dane, então me mata, porque ela vai embora comigo. Ah, é? É mesmo? Acha que ela te perdoaria? Você não enxerga. Para nós, você é uma folha ao vento. Se não acredita em mim, vai tentar sorte com meu pai. Pode ir. Tudo bem. Agora vamos brincar de caçador e ver se fica com essa tua boca fechada. Será ele? Pela profundidade, é possível. Ele está perto. Prepare-se. Então vamos. Treinado. Como é que ele te obedece? E não foi por falta de pancada. Foi eu quem achou o bicho. Então eu vou atirar. E como eu vou atirar nele se nem dá para chegar perto? Vocês dois vão lá e cercam ele. Um de cada lado. Tá bom. Vai, porcaria. Não vai enguiçar agora. Droga! Não perde ele de vista. Saco. Que saco. Que
Que coisa mais chata. O que eu tô fazendo aqui? Natan, atira! Natan, atira! Atira nele! Atira logo! Ai, caramba! Eu sabia que precisaria de um calibre maior. Droga. Por que não carregou a arma? O que é que veio fazer aqui se não sabe atirar? Ele foi atingido. Tem sangue espalhado por onde ele passou. Tá certo. Calma, Dutch. Calma. Sai daí! Sai daí! Ele já vai sair daí defumado. Dutch! Dutch, me ajuda! Me ajuda a puxar! Vai! Vai! Ai, meu Deus. Nossa, não acredito. Não acredito. Que droga, ele não sai. Vai ver, ele já morreu, quem sabe? O cheiro seria diferente. Ah, não. O que foi? Não. O quê? Não, não, não! Ah, espera. Toma cuidado. Não chega perto. A toca do maldito tem duas saídas. Pai, Eric, você tá bem? Eric, tudo bem? Me deixa. Pai, fala comigo. Preciso de um calibre maior, né? Mas valeu a pena. Pelo menos bati o seu recorde. Não é este que estamos procurando. Como sabe? Este tem todos os dentes, olha só. Droga. Ele também foi atacado. Está todo mordido. Aqui, aqui, aqui. E agora? O que fazer? Natan, vem cá. Vem dar uma olhada.
É ele mesmo? Ou não são as mesmas queimaduras? Ele deve ter se esfregado na árvore até sangrar. Isso não quer dizer nada. Todos eles se esfregam nas árvores para tirar parasitas da pele. O brejo. Eric, a sua pele coça antes ou depois do banho? Depois. Davi, me empresta sua faca? O que você vai fazer? O que vai fazer? Se for a água, a gente vai descobrir já. Ai, meu Deus. Que nojo. Eric, onde é que fica o lago que você me falou? Ô, Nathan. Se minhas feridas são iguais às do javali, então também estou podre por dentro? Depende. Do quê? Teve uma azia muito forte recentemente? Mas, Nathan, isso tem cura ou não? Tem cura ou não Pai, tem? Tá chovendo e já vai escurecer. É melhor voltar. Pode acender a lanterna se tiver medo do escuro. Quantas torres de água iguais à sua tem na floresta? O bastante para abastecer das torneiras da região. Me dá o celular, Nathan. Eu vou pedir para Marie avisar o Ministério da Saúde. Eu acho que ela já sabe. Os documentos eram sobre isso? Um dossiê de saúde que acabou na mesa da sua ex-mulher? É por isso que a Claire tem que ficar aqui mais 6 meses? Nós não tivemos opção. Nós? Ela queria um químico para modificar a fórmula do fertilizante. Envolveu a Claire nisso? Nosso fertilizante não estava competitivo. Competitivo? Nicholas, seu fertilizante é letal de tão competitivo. Já contaminou o lençol freático. E o que isso tem a ver?
Você foi o primeiro a lucrar com ele. Ou preferiam ter perdido tudo? A fazenda, a fábrica, as terras. Porque a sua herança não valia nada. Nicolás, preste atenção. Não! A sua fábrica, as suas fórmulas, era tudo porcaria. Não fosse eu meter a mão na massa, não teríamos nada. Perderíamos tudo. Foi assim que você convenceu a filha dele a te ajudar? Eu já te disse. Ela coloca a família dela em primeiro lugar, ao contrário de você, seu lixo. Podem parar. Pai! Pai! Vem ver isso, corre! Toma, liga para Marie. Diz para ela que é o fim dos teus esquemas. Meu Deus, não dá para acreditar. Não pode ser. Estava bem quando ingeriu as substâncias. Ah, meu Deus, meu Deus. Era só uma fêmea amamentando. Ainda está cheia de leite. Mas então, cadê os filhotes? Ela ainda tem resíduos da substância na boca. Oh, meu Deus. Eric, tudo bem? Eu tô bem, obrigado. O que será isso? Os que perseguiram os veados pela floresta. E isso? O que sobrou da ninhada. Que droga. Se prepare. Desliga essa porcaria. É, Claire. Ah!
atira nele, pelo amor de Deus! Não pode ser! Nicolas! Ai, meu Deus! Nicolas! Nicolas! Calma. Nicolas! Não vai atrás dele! Não sai daqui! Não adianta! Já é tarde demais! É meu filho! Fica aqui! Vamos pro bosque! Vai! Nicolas! Nicolas! Corre! Vai, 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 vai! Sobe na árvore! Me dá a mão! Me dá a mão! Davi, perdão! Davi, eu tive medo! Eu não queria isso! Não chega perto de mim! Eu quero conseguir não, fugir! Já basta! Calma, Davi! Não faz isso, Davi! Deixa ele! Por tua causa, meu pai morreu! Davi! Vai pagar por isso! Ai, desgraçado! Se afasta! Não aponte essa arma pra mim! Você vai morrer, desgraçado! Davi, para! Davi, não faz isso! Não, para, isso. Davi! Por favor, para! Para! Davi, para! Davi! Para! Davi! Para! Davi, tá me ouvindo? Para! Davi, para! Davi, para! Não! Não! Davi! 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 Meu irmão. Ele morreu. Quebrou o pescoço na queda. Eu lamento. Eu lamento, Natan. Isso é para parar a hemorragia.
É o seu celular. Ainda está no bolso da jaqueta. Só pode ser a Claire. Ela já ligou antes. Essa não. Ela não pode vir aqui. Ela não pode vir aqui. O que vai fazer? A Maria e a Claire conhecem a floresta? Devem conhecer. Vinham aqui com a gente quando éramos pequenos. Por quê? O que está fazendo? Nathan! Dando um jeito delas não serem comidas também. Thank you.
Alô, você ligou para o Nathan Fabre. No momento eu não posso atender. Deixe o seu recado após... Sem resposta. Vem logo, corre! Desistiram? Anda, não faz corpo mole. Pega o celular. Liga para Claire, depois para a polícia. Toma, liga. Me dá seu isqueiro. Pra quê? Me dá seu isqueiro. Liga pra ela, vai. Então me dá uma arma. Me dá uma arma. Me dá uma arma, anda!
Logo! Agora liga pra ela! Espera, onde você está? Você acha que pode sumir e depois ligar a hora que quiser, é? É o papai. Estamos no portão, nós vamos até vocês. Não saia daí e não discuta. Por quê? Qual o problema? Tem que voltar imediatamente. Faz isso agora. Mas o que é que está acontecendo? Nicholas, é a Marie. Escuta, Marie. E os animais enlouqueceram. Nós fomos atacados. O Davi e meu pai morreram. Quê? Foi o fertilizante. Ele penetrou no lençol freático. É por isso que os animais ficaram assim. Quê? Cuidado com as armadilhas. Não conte a ninguém sobre isso e saia daí o quanto antes. Nicholas, o Nathan faz o que eu estou mandando, caramba. Ele está bem? Foge e não fala disso com mais papai. Ninguém. Nicholas! Entra no buraco. Eles já entraram, Nathan. Eles não podem ser capazes de evitar a armadilha. Uma isca para eles. Ajuda aqui!
Consegui! Vem! Vem! Me ajuda! Vamos! Você achou mesmo que tua ex-mulher ia te ajudar? Pelo jeito, quem precisa dela agora é você. Depois do que viu, do que aconteceu com meu irmão, ainda acha que vai sair vivo daqui? Se acha, está enganado, idiota! Lógico que não. E sabendo que eu sei, você acha mesmo que eu ia te dar uma arma carregada? Tá. Vai fazer o quê? Me entregar para a polícia? Acha que a minha filha vai te perdoar? Acha? Não. Espere.
acontecendo? Agora não dá! Entra no carro, rápido! Nathan! Nathan, o que não aconteceu? Não sai desse carro! Onde está o Nicholas? Onde ele está? Cadê o meu marido? Ele está morto! Não! Mãe! Mãe! Claire! Claire! Não! Não! Não abra essa porta! Não abra essa porta! Claire! Meu Deus! Meu Deus! Solta! Solta! Espera!
pedir ajuda. Vou ligar. Vou ligar. Você ligou para o serviço de emergência. Droga. Tecle 1 para emergência policial. Eu já vou. 2 para urgência médica e resgate. Eu já vou. Eu já em caso vou. De incêndio, tecle 3. Ou aguarde para falar com o atendente. Informe seu nome, local, onde se encontra e o motivo da sua ligação. Aguarde. Sua ligação está sendo direcionada para um de nossos atendentes. Em caso de urgência, tecle a qualquer momento 9 para atendimento imediato. Aguarde. Sua ligação está sendo direcionada para um dos nossos atendentes. Em caso de urgência, tecle a qualquer momento 9 para atendimento imediato. Aguarde. Sua ligação está sendo direcionada para um de nossos atendentes. Em caso de urgência, tecle a qualquer momento 9 para atendimento imediato. Aguarde. Sua ligação está sendo direcionada para um dos nossos atendentes. Em caso de urgência, tecle a qualquer momento 9 para atendimento imediato. Emergência, pois não? Qual o seu local e o motivo da sua ligação?